Oi, crianças lindas da Tia Nara, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tia Nara tá passando para trazer a proposta de hoje. E a proposta de hoje é você se tornar um colecionador da natureza. Colecionador da natureza, Tia Nara? Sim, colecionador da natureza. E como é isso? Você vai procurar folhas, você vai procurar sementes, você vai procurar galhos, o que tiver aí no seu quintal, próximo da sua casa. Nada de ir para outro lugar, hein? E tá até mesmo fora de casa é importante usar a máscara, ok? Então tá bom. Essas coisas, gente, oferecem um monte de coisa bacana. Elas oferecem textura, elas oferecem sons, elas oferecem formas. Então é muito bacana a natureza e esses elementos. Então a ideia é você sair por aí procurando. Essa proposta, ela vai começar hoje, mas a gente vai dar continuidade a ela e nas próximas semanas. Então você vai fazer esse passeio, vai começar a selecionar esse material e vai deixar aí na sua casa, tá bom? No roteiro tem as orientações certinhas de como a mamãe, o papai ou seu adulto responsável te ajudar a organizar essa expedição. Qualquer dúvida, estamos por aqui. Vamos lá? Mãos